Você tem reparado que a incidência de pernilongos aumentou com aquela combinação de chuva e calor? A gente vai conversar agora ao vivo com a Patrícia Piazza sobre esse assunto. Ô, Paty, é o tempo inteiro tapa de um lado pro outro ou então aquela raquetinha elétrica que vai nervosa, né? Exatamente, Manu, mas atenção, viu? Porque isso que você acha que pode ser pernilongo, talvez não seja. Seja aí o Aedes aegypti. Estava conversando aqui com o Isaías de Araújo, que é gerente de controle de vetores lá do Centro de Zoonoses, que me fez esse alerta. Bom dia para o senhor. Explica pra gente. Essa questão do pernilongo, muita gente tem reclamado, que tem bastante em casa. Agora é uma época propícia para ele ou não? Agora é um momento que diminui a presença de pernilongos. Normalmente, no período mais seco, é quando aumenta-se a infestação de pernilongos, porque aumenta-se locais com água estagnada, córregos, às vezes local que tem fossa, água servida que fica acumulada. Esses locais são os locais preferidos para o Culex, né? A nossa famosa muriçoca. Mas o Aedes aegypti não. O Aedes aegypti gosta de água limpa, parada, lugar mais sombreado. E agora, neste momento, neste período que iniciou as chuvas, né, a gente já percebeu aí um início do aumento dos focos. Nossos agentes, em suas visitas, já têm identificado muitos focos do Aedes aegypti. Muitas vezes a pessoa vê ali aquele mosquitinho, né, aquela muriçoca com a perninha listrada. Ele provavelmente vai ser o Aedes aegypti. O muriçoca, o pernilongo, tem essa característica ou não? Não, essa é uma característica tanto do Aedes aegypti como o Aedes albopictus. No caso, o albopictus é um mosquito mais para área com característica silvestre. E dentro da nossa cidade aqui, na área urbana, realmente é o Aedes aegypti. Então, identificou esses mosquitos com as listras brancas, as tradicionais listras que a gente normalmente fala, orienta as pessoas. Procure eliminar qualquer água parada, que água inservível que está ali, que está acumulando, que não vai ser utilizada para nada, deve ser eliminada, né? Se for água que vai ser reutilizada, neste momento muita gente aproveitou para coletar água da chuva, esses recipientes devem ser devidamente tampados, né? Cobertos, para impedir que o mosquito tenha acesso a essa água e faça dali mais um criador para a perpetuação da espécie. Agora, durante a pandemia, os agentes não estavam entrando nos imóveis. A gente continua na pandemia, muita coisa já mudou, né? Como está sendo essa visita? Como está sendo realizado esse trabalho dos agentes? As visitas dos agentes ainda respeitam a recomendação do Ministério da Saúde referente a forma, né, de realização das visitas. Eles continuam não adentrando na edificação, fazem a vistoria no quintal do imóvel, entram no imóvel, mas é no quintal. Na parte da edificação ainda não estamos adentrando. Isso é seguindo ainda a recomendação do Ministério da Saúde, mantendo o distanciamento relativo aos habitantes do imóvel, fazendo a vistoria externa, a eliminação, tratamento e a orientação que é indicada para os moradores. Qual tipo de prevenção está sendo feita além dessa visita? Também lotes baldios ali, a gente tinha antigamente o fumacê, né? Ele parou de ser usado, tem previsão de retornar, como é que está a situação hoje? A utilização do fumacê, ela é pouco efetiva, é uma ferramenta de alto custo, é uma ferramenta a ser utilizada de alto custo, ela é indicada quando ocorre situações de epidemia, alta infestação do mosquito. Então, ela tem que ser usada assim, numa situação que a gente fala assim, mais crítica. No momento não há necessidade de utilização do fumacê, né? Quando o pessoal se refere ao fumacê, a caminhonete, mas a gente utiliza bombas portáteis, tem as equipes que a gente chama, equipes de bloqueio, que utilizam a bomba portátil para fazer esses bloqueios, fazer a aplicação de inseticida, e é muito mais efetivo do que o próprio fumacê que a população está acostumada, né? Aquele agente que vai com a bomba entrar no quintal, fazer a aplicação, ele está muito mais próximo do mosquito. Então, o resultado desta modalidade de aplicação com a bomba portátil, ela tem um resultado muito mais eficiente do que o fumacê ou a aplicação
de UBV através de caminhonete, que a gente chama de UBV pesada. Tá certo, muito obrigada pelas informações, Manu. Só levantando os dados aqui para vocês, aqui em Goiânia já foram 6 mil casos notificados de dengue, um óbito. Em todo o estado esse número é de 60 mil, pouco mais de 60 mil, com 18 óbitos. Esses números estão menores aí que em relação ao ano passado, mas pode haver aí uma subnotificação por conta da pandemia. Muita gente deixou de procurar ali os postos de saúde, atendimento médico, e por isso esses casos estão provavelmente subnotificados. E a gente sempre faz aquele alerta, né? Chuva chegou, calor intenso, tempo propício para o mosquito da dengue, dá sempre aquela olhada na casa, aquela vistoriada, a calha, lembra de dar aquela olhada na calha, caixa d'água também vedada ali, vai viajar, veda também o vaso sanitário. São muitas dicas que a gente precisa ficar atento aí para evitar um mosquito da dengue, né? Chega de doença, chega de problema, né, Manu? Chega, Deus me livre, né, Paty? Já basta, a gente tem que cuidar mesmo, e é tão simples a gente evitar esse mosquito, né? Obrigada pelas informações ao vivo pra gente.